Seguinte, rapaziada, voltamos aqui na nossa casa. Nossa, casa aí. Eu tô bugado, velho. Eu não dormi. Você não dormiu por quê? Eu não dormi. Por que você não dormiu? É que assim, esse cara aqui me obrigou a fazer um exame de sangue aqui nessa vida. Ah, isso é verdade. Na verdade, eu obriguei, não. Obrigou porque eu falei que ia fazer no Brasil. Para de mentir nessas coisas. Para de mentir que o pessoal acredita. O pessoal não sabe, não entende ironia. O que aconteceu foi o seguinte: a mãe do Portuga queria que ele fizesse um exame de sangue. Só que eu queria fazer no Brasil. Queria fazer no Brasil. Aí eu falei pra ele: Portuga, no Brasil tem como pagar os planos lá, só que ele não tem plano. Se faz aqui, que tá dando sem dó. Ele falou: não, beleza. 100 dólares eu pago. Daí a gente ligou lá, tava dando 200. O que eu fiz? Eu falei, beleza, eu te dou 100, você paga o outro 100. Aí no final deu 235. Mas era isso mesmo, tipo, a gente viu no telefone. E aí acontece, viemos aqui na casa do Chris Brown de novo e ele falou que... Você falou que o quê? Mano, tinha uma parada sua aqui que eu não sei onde é que tá guardado, porque a gente arrumou a garagem esses dias. Mas aí você achou outra coisa sua, né? É, porque assim, quando a gente morava aqui nos Estados Unidos, a gente foi fazendo upgrades e mudando, e uma coisa que eu achei que, velho, eu queria muito achar isso no Brasil, e eu não achei. É esse gabinete aqui. Ah, já leva ele, não, então. Não, tá doido? Deixa eu ver se dá pra tirar daqui. Dá. Esse daqui era um dos gabinetes mais loucos que tinha. Eu pesquisei, pra vocês terem noção, 6 meses pra comprar. É aqui, ó. Oi! É, ele tá meio debilitado, né, parece. Rapaz, ele foi pra guerra, pintaram ele também. Isso é coisa do Chris Box. Ah, não, eu sabia. Pior que eu dei o gabinete pra ele. Ah, é mesmo, verdade. Aqui, ó, ele tinha uma parada LED aqui. E ele tem USB-C, mano. Pra época que ele é, não tinha USB-C. Não, ele era o gabinete mais, tipo, mais simples e mais brabo que tinha. E ele é aquele High Tower que fala, que é um grandão, né? Full Tower. Full Tower, boa. Não, acho que ele é Mid Tower. Será? Acho que o meu é Mid Tower, ele é bem menor, mano. Mas ele abre tanto dos dois lados, ó. Você jogou fora esse? Eu não tinha como levar. É. Mas você deu pro Chris Brown. Eu dei pro Chris Box. Ele pintou tudo mesmo. Olha, tinha tudo de organizar, pra você poder esconder cabo. Mas o PC, você usa aquele até hoje? Aham. Não, não trocou nem nada? Eu comprei um NVMe esses dias. O baixo que ele mandou tinha entrada? Tinha. Ah, mas daí a placa-mãe, né? É, então, na placa-mãe tinha entradinha lá. Caramba. Botei um de 2 teras. Oh, mas da hora, eu queria comprar esse gabinete lá, eu não encontrei de jeito nenhum. Eu tentei pesquisei. E não dá pra levar isso aí? Não. Tá, agora a pergunta que não quer calar. O quê? Fez exame de sangue. Quanto que tá a testosterona? Ih, tá bravo. Não medi ainda. Mas você pediu? Pedi tudo. Usou sem água que eu te dei? Usei. Pede desculpa, então. Desculpa. Seu desgraçado! Fica falando que eu te obriguei a fazer. Eu ia fazer no Brasil, cara! Lá é mais barato. Será? É porque daí provavelmente minha mãe tem os esqueminha lá de Londrina, tem um bagulho que chama FG, IFG, alguma coisa assim, que você paga mais barato nos exames. Não, mas o Portuga tinha que fazer. Não. É, exame de sangue tem que fazer rápido, né? Vai que ter alguma coisa aí, né? Ele tá adiante de fazer isso há uns 3 anos, a mãe dele que falou. Que pô. Isso, cara? Sim, a mãe dele que falou, assim, ele tem... Obriga ele a fazer. Minha mãe tá obrigando. Só que eu não obriguei, eu paguei. Mas ele tá me cobrando, né? Cobrando não, cobrando a verdade, é só. Eu só me ferro nessa vida. Cobrando a verdade, ele pegou... Esse dia ele fez um vídeo falando que da Disney... De mim. Daí os outros veio mexer o saco. Não sei. Não entendeu, eu não assisti. Eu não assisti. O pessoal que veio falar pra mim. Você não vai assistir? Ah, é uma preguiça. eu tô curioso. O que você falou que é meu? Então, eu não achei, mas tinha... Como é que é o nome? Tinha o macaco de levantar o carro. Mentira. Um vermelho grandão, tá ligado? Ah, eu tô ligado. Só que eu não sei onde é que ele tá agora. Nossa, ô, sabe quanto que eu paguei nesse macaco? Ó, isso aí no chão é do Edu, ó. Esse preto aí, ó. Nós encontramos nossas coisas na garagem com o Sprawl. Essa tela verde. Ah, pode ser que o macaco esteja aqui embaixo. Ah, não, tá não. Tem um piso aqui. Não, o macaco não tá lá em cima porque era pesado pra beber, ó. É muito pesado. É, eu não sei onde é que tá não, mano. Será que tem mais coisa nossa aqui? Das antigas? Ah, eu sei que tem um airsoft aqui, ó. Essa aqui é coisa do Edu. Essa é coisa do Edu. Ah, essa daqui ainda... Você tá com saudade desse meu lado? Não, nem a pau. Fica falando mal de mim no seu vídeo aí que você vai lembrar dele rapidinho. Ah, ele. Onde que ficou a bengala elétrica? Eu tenho uma lá em casa. Tá lá ainda? Tem uma lá, eu comprei você nova. Mas você levou pro Brasil? Não, comprei uma nova. Ah, tá. Eu ia perguntar se podia levar pro Brasil. Aqui, ó. Isso aqui é uma Nuff, não é? Ah, tá na caixa. Não vai sair. Tá na caixa. Tá atrás. É, tá atrás da caixa, mas tá bem difícil de pegar ela aqui. Ela tá presa em alguma coisa. Tem outras coisinhas. Caramba, tá muito caro. Sabe do que é isso aqui? Aqueles storage que eu pego. Tá parecendo mesmo. Fazendo storage na casa do Chris Brown, tá ligado?
É, tem um negócio de fazer suco ali, de espremer laranja, tem um pinico de criança. Mano, tá muito storage isso tudo. Aí. Um monte de coisa de Natal ali, ó. Só coisa aleatória, mano. Aqui, ó, isso aqui. Aí, ó, esse negócio aí é show. Esse daí eu dei pra ele, eu dei pro Chris Brown. É. Esse aqui é o... Deve ter perdido a bateria já. É, não liga. Ele tá descarregado. Não liga. Eu preciso achar o carregador dele, mas a bateria dele tá aqui dentro, ó. Ah, então você acha na Home Depot da vida? O pior é que eu tô pesquisando aqui e tô achando de coisa. Ah, o capacete ali de Airsoft, não, de paintball. É, em cima da caixa de coisa aí, ó. Se você afastar, você vai ver, ó. Aí, ó, aí, ó. Esse aqui eu lembro. Tem bastante história. Tem bastante história. Mas o macaco, sabe quanto que custa um macaco desse no Brasil? Quanto? Acho que tá na faixa de 1.200 a 5 mil reais. Que isso, mano? E o pior é que esse macaco, ele é um macaco... Não, ele é caro, porque ele é um macaco mais baixo pra carro rebaixado. E ele é grandão, né, também, né? Porque eu lembro que eu fui tirar o pneu do carro, como o Z era rebaixado, eu tive que colocar um, tive que ir lá no mercado comprar outro pra poder erguer tudo e colocar as rodas no carro. E falar em rebaixado, você viu o Tesla rebaixado que eu vi na academia? Eu vi uma foto, insano. O Leque ainda zoou lá, foi perguntou se o cara tinha colocado o motor no carro. Não. Será que alguém já fez isso, botar o motor no carro? Tem, que já. O cara colocou um 2J. Que isso, mas... Motor de Supra. Por quê? Porque ele queria lata só. Só queria lata do Tesla. Queria lata do Tesla, só isso. Caraca, bizarro, insano. Olha, velho, tem história aqui, hein? Tem história pra caramba. Tem história pra caramba. Verdadeira história. Esse daqui você comprou... Esse aqui é o segundo que você comprou, você tinha comprado o outro. Não, pô. Não, acho que foi só esse aí só. Foi só esse? Eu comprei só esse, foi. Ele tinha aquele submarino com câmera. Verdade. Ah, onde que tá aquilo? Lá eu vendi, antes de ir embora. Ah. As coisas caras eu vendi tudo. As coisas mais ou menos eu deixei, assim, fui deixando. Ah, também tem um celular de mentira naquele lago lá. Tá uma GoPro lá, né? Do drone. Verdade, tem uma GoPro. FPV inteiro. Pô, eu queria contratar alguém pra ir lá ver as coisas. Teve uma vez que eu trolei o Chris Brown, que eu comprei aqueles iPhone falso, né? Aí eu peguei dele, taquei assim logo. Ele, meu Deus, ele salvou meu... Não, Chris Brown, não vai não. E ele nadando no meu voto aqui, tá na cara na mão. E ele pulou assim no meio da água e saiu nadando. E era do ano ainda, era o 10. Era? Foi 10. Ah, você acha que eu atacou o iPhone daqui? Eu lembro da... Como que era a lente? Pô, mas agora fala a verdade. Você foi convertido total, hein? Que você era o Mr. Android. Foi. Aí eu te dei um iPhone de aniversário e nunca mais você voltou pro Android. É. Mano, eu acho que tem algumas coisas assim que eu não sei se o Android um dia vai passar. Eu vi que a galera tava falando que o iPhone começou a travar porque o carregador agora é de Android. Aí o cara me fez uma piada. Sim. Mas o meu travou, o meu não mexia nada. Eu fiquei sabendo de muitos que estavam travando pra caramba. Bizarrão. Mas agora o Portugal falou que arrumou com a atualização. Mas você não volta pro Android? Ah, eu tenho um, mas ter só o Android não dá, não. Não. Fazer igual você fazia antes, usar ele. Porque o Chris Brown é daqueles caras que chegava em mim e falava assim, ah, seu iPhone, ele tem tantas abas assim? Ele abre tantas abas de uma vez? Você consegue assistir o YouTube assim, então, assim, assado? Isso aí... O estranho é que, tipo assim, isso tem na Apple em quase tudo, menos no iPhone, né? Porque o MacBook divide as telas, o iPad, tudo. Mas acho que eles fazem de pirraça mesmo. Depois, às vezes parece que é pirraça. É fazer diferencial da parada. Não, eu acho que eles querem bloquear mesmo. E eu não sei qual que é a pira deles. Mas eu mexi, eu vi o... Na verdade, eu tenho uma suposição, uma teoria. Tanto que, por exemplo, tem a câmera ultra-wide no tablet. Sim. Eu acho que eles fazem isso para as pessoas quererem ter o tablet, senão eles não iam nem ter o tablet, iam usar tudo no celular. Mercenário pode eles. Ser, pode ser. Mas vamos ser, tipo, eu vi o Leco mexendo no Samsung e tal, eu achei da hora. Não é, não tem que falar. Mas, sei lá, eu gosto tanto do iOS, do sistema do iOS, que eu não consigo me acostumar com o Android, tipo, os ícones. Ah, é um mês, um, dois meses. Então, uma coisa que eu não consegui e eu realmente tentei, porque foi quando meu iPhone caiu da moto, lembra? E espatifou inteiro. Sei, sei. Eu fiquei, tipo, umas duas semanas usando o Samsung. E uma coisa que eu não consegui foi o teclado, mano. Eu escrevia e saía tudo errado, mano. Mas os caras falaram que tem como trocar também o teclado, né? Não, ninguém usa o teclado original. Mas eu usei Samsung. Da outra vez que eu vim aqui, eu tava usando o seu Samsung. E aí? Não consegui. Também? Mas uma coisa é você usar pra fazer outras coisas. Outra coisa é você usar sempre mesmo. É, no dia a dia. O dia a dia é complicado. Eu prefiro... Acho que se você usar um mês, você acostuma. Só que o Chris Brown nunca mais voltou. Eu não volto mais. Não, eu gosto muito de ter o iPhone. O bom é que eu uso meu iPhone pra coisa muito básica. Tipo assim, olhar a rede social e mandar mensagem. Então, tipo assim, esse 14 mil aqui, acho que vai durar bastante, né? Porque eu não... Se eu quiser jogar algum, por exemplo, esse jogo, eu baixei Clash of Clans. Ah, eu jogo no Samsung. Que é melhor? Ah, é que a tela é maior, né? O meu é só o 14, ele não é o Max. 14 Pro, né? O Pro Max. Então é menorzinho. Então pra jogar na tela grande fica legal. É, só comprar um tablet. Eu queria fazer isso. Aí, viu? E eu comprei o Steam Deck.
Comprou o Steam Deck? Steam Deck é zica. Nossa, e a maneira? Você jogou? Ah, fiquei puto, porque não lançaram o Homem-Aranha 2 pro Steam Deck, só lançaram pro Play. Mas então, ele lançou, na época que lançaram, ele lançou pro Play, depois lançou pro PC. Eu acho que eles vão fazer isso. Vai demorar muito? Ah, não tem pra PC? Eu tô esperando, tô jogando aí no Play, que eu queria levar pra viagem pra jogar. Eu já tô com 11% lá. Bom, vou passar você então. Só... Não, porque daí você não deixou eu jogar, porque eu devia ter ficado quieto. Vamos competir agora. Não, nada a ver, deixa quieto. Rapaziada, acabei de voltar da academia e queria dizer que eu estou muito chateado com uma pessoa. De verdade mesmo, muito chateado com essa pessoa. Eu fui enganado por ele. Porque assim, a gente está combinando uma coisa desde ontem ou até antes. Para quem não sabe, aqui em Orlando está acontecendo o maior campeonato de fisiculturismo do mundo. Depois que você começa a fazer academia, você começa a acompanhar um pouquinho, você começa a conhecer e você sabe que existe... duas pessoas assim que você olha pro cara e fala, mano, o shape do cara é insano. Que... Mário e Jorge. Não, que é o Ramon, que tá representando o Brasil, né? Que é o brasileiro que tá lá no Mr. Olympia. E tem o Sebum, que é o grande campeão. Mano, o shape do cara é insano. E eu, pô, agora que comecei a acompanhar, queria conhecer os dois, tirar uma foto. E eu tinha essa oportunidade hoje. O que que acontece? A gente combinou de ir na feira do Mr. Olympia, porque hoje ia estar aberto ao público e provavelmente os atletas iam estar lá para tirar foto. Provavelmente não, eles estão lá. Eles estão lá, isso é verdade, eles estão lá. Só que tem um porém. A gente combinou dia 7 porque uma pessoa disse pra mim que 7 horas era o horário que ia começar. Foi o que me falaram, porque o pessoal falou que era 7 e começou o quê? Às 7. Ainda bem que não tá nem o áudio tá tudo focado em mim. E o que que aconteceu? Não venha aqui, não venha, cara. Você se defende depois. Você se defende depois. E o que acontece? Quando deu 6 horas aqui pra eu, você já tá vindo pra cá? Vambora, vambora. Ele vem com uma informação que os portões estavam fechados e a parte aberta ao público lá não estava mais liberada. Eu quero que, antes disso, você mostre os stories do seu personal que tá lá. O personal dele foi competir o amador pra tentar uma vaga pro pró. Ele só postou. Carregar, mas vamos lá. Calma, vamos lá, calma. Aí tem esse aqui, um tal de Jada, sei lá o quê. Esse doido aqui também que eu não conheço. Tem esse aqui também que eu não faço a mínima ideia quem é. A gente não quer saber dele, a gente quer saber do... É, eu vou te mostrar uma menina. Olha, volta. Olha lá, ele tá do lado do Sebum. Era pra tirar uma foto com o cara e nós não tava lá. Olha lá, Mr. Olympia. Nossa, suplemento de graça que a gente queria. É. Ó, whey de graça, ó, cara. Citan 6, um dos melhores whey do mundo. Sabe qual que é o pior disso tudo? O quê? Era pra gente estar em Nova York, mas eu falei, não, Bordeaux, eu vou adiar pra você no evento. É? Eu vou estar lá agora. Não, mas eu acho... New York! Mas o que eu acho que aconteceu é o quê? Que eles começaram a fechar a porta porque tava muito lotado. Não, olha essa fila aqui. Tem uma história da fila. Calma. Olha isso aqui, como tava a fila. Então, eu acho que por isso que eles fecharam cedo. Porque, mano, quanta gente tem aqui? Aconteceu muito, né, mano? Sim, e tipo assim, tem um bocado de frango que quer ir lá ver o cara só porque o cara... Mas nós também é frango, não tem... Não, era pra frango, nós tirar uma foto com o Sebum e com o Ramon. Eu ia gostar um shape do lado do Ramon, eu prometi. Não, agora eu vou fazer o seguinte. O Renan lá do canal da Forfeit Club diz pra mim, quando acabar o Mr. Olympia, o Ramon vai estar mais livre e tal, e vai querer curtir um pouco o Orlando. Ele falou que vai me levar pra conhecer ele. Eu não vou te levar. Vira a câmera aí. Ele falou pra nós dois. Ele falou na frente de ambos. Então eu vou sim. Eu posso ter um trabalho pra ir. Ele disse que vai no parque com o Ramon na Disney. É, eu vou junto. Você vai estar atrapalhando. Eu sei. Ó, eu vou deixar pra vocês aí se eu devo ou não desculpar o Jorge por isso. Você pode comentar nos comentários se ele merece ou não. Por culpa do Jorge. É. Só que tem que. Só que. É. Por culpa do Jorge não teve vídeo no Mr. Olympia. Na verdade, eu ainda vou tentar ir na feira pra mostrar e tal. Mas. Vamos fazer um vídeo invadindo o Mr. Olympia. Bora agora. Ele é pilantra. Bora, partiu, Mr. Ninja, bora. Vamos se eu conhecer aqui. O Ramon, não vou te levar. Ah, por favor, amigo. Só se vocês falar que eu devo desculpar o Jorge. Ei, comenta aí, rapaziada. Team Mario. Não, Team Jorge. Não, você viu que a galera na sinuca e a galera... Não, ou você adere o Jorge ou não te levo. Pelo Dino, eu sou Jorge, né? Tá vendo como que é, Dan? Você tá vendo que é? Terceiro, né? Maria Way. Mano, meu sonho é só chegar assim perto dele. Eu não dou mais whey pro Mario, não. Eu dei um whey pro Mario lá e ele... Eu tomei os dois whey, cara! Ele simplesmente... Não. Ele não. Tomou os dois. Ele falou mal do whey. Ele tomou os dois, que tomou até uma parte do meu. Ele falou mal do meu whey, Porto. É, não, o outro também tava vazio. O quê? O outro whey.
Mas é o que eu tô tomando. Então, você tomou desse e do outro. Eu tomei os dois? É. Não, mas eu comprei igual de Manila. Eu sei, mas é que... Ele falou mal do meu whey, Portuga. Qual whey? Eu dei um whey pra ele e ele falou mal. Ele falou, que whey ruim? Não. Eu falei que o gosto... Você falou que era ruim? Vai bater o marinado agora? Eu não sei, eu posso ter usado assim, ah, é um gosto peculiar. Mas falou ruim. Ruim. Não é ruim, cara. É porque o de chocolate é um pouco melhor. Só que o do Dark é um pouco... Sabe? Marinaldo, você vai ter que fazer alguma coisa pra se redimir com o pessoal, porque era pra ter vídeo no Mr. Olympia e não teve. Vou ligar pro Adriano, perguntar que hora fecha lá, se ele consegue ir pra gente invadir. Ah lá, Edu. Por que ele não ligou antes? Agora, por que ele tá ligando agora? Tá tocando. Ele tá lá tirando foto com o Sebum, com o Ramon, não vai te atender agora. Não vai gastar a bateria dele falando comigo. Não, né? Vai. Mas a gente vai na feira, não vamos? Não vai. Aí a gente pega um suplemento whey e chegou antes de encontrar ele, cara. Não, vai pra conhecer a feira, porque encontrar os caras eu acho que nós não vai conseguir. Próximo ano te encontra. É, rapaziada, chateado. Era pra ter ido hoje lá. E é sério, não é zoeirinha não, é seriedade mesmo, era pra gente ter ido hoje lá. Chateado. Amigo, desculpa, amigo. Ele vai vir pra falar com o cabelo, ele faz sempre isso. Falsidade isso, tá mal. Falsidade isso, tá mal. Não, eu tô pedindo desculpa, é a realidade. Cara, amigo, eu quero muito. Não, o pior, não adianta você pedir desculpa pra mim, você também perdeu a oportunidade, porque você queria também. Eu quase chorei, cara, vendo o meu personal filmando o cara lá e falei, eu não tô ali. Era pra eu estar ali. A vida me fez não estar. E eu dei pra perder uma oportunidade, cara. Que a vida te dá uma oportunidade, você tem que aproveitar 100% daquela oportunidade. Nem que seja 50%. Verdade. Eu aproveitei zero. Aí, eu só fui lá e comprei uma camisa só, o máximo que eu fiz. Era pra nós estar lá. Vi um cara se pesando, medindo pra bater o peso lá. E depois se bronzeando e comprou a camisa. Foi o que eu fiz lá. Nem viu. E você viu, você foi lá. É, eu fui lá. Aí. Pela minha estrutura eu vi. Olha como que é, viu? Não devia ajudar esse cara aí, mano. Tem que ajudar sim, ajuda aí. Que ele fez eu perder o Mr. Olímpio. Você não perdeu ainda. Até sábado, cara. Mano, se eu não tirar uma foto com o Sebum, velho, eu vou ficar muito chateado. A gente procura, a gente começa a seguir ele. Que nem aquele fanático, tá ligado? Tá louco, velho? Onde ele for, a gente vai. Mano, eu tô achando que eu vou amanhã. Pra feira? É. Para então, bora. Eu vou de manhã. Ah, isso é aquele... Ah, não consigo ver. Deixa eu te ajudar aqui que tá difícil. Aí, amigo. Ah, pra mim não vale a pena pagar quarentão e, tipo, fica lá 2 horinhas, 3 horinhas. Consegue filmar nesse escuro? A câmera aqui é zica, fi. Aí é outro nível, né? Pra vocês terem noção, rapaziada, aqui tá um breu. Não, tá escuro, que nem eu me enxergo direito. Aqui, ó. E agora, como que abre o carro? Olha pra lá, tá escuro? Aham. Uhum. Olha aqui na câmera. Tá, pega, tá azul o negócio. Tá, peraí, calma. Eu vou precisar de uma mão. 1, 2, 3, vai dar certo, vai dar Cadê certo. Cadê a chave? No meu bolso. Esse daqui tá quebrado, ó. Ainda bem que você viu, tá na filmagem, não foi eu que quebrei não, hein? Quando eu devolver o carro, falar que foi eu que quebrei, lascou, você não tem dinheiro pra pagar. Ah, mano, era pra ter conhecido o Sebum hoje, velho. Imagina, mano, a gente tirando uma foto com ele. Ia ser 30 mil curtir dessa foto. Não é, mano? Ele ia curtir, cara. Provavelmente ia ficar até mais forte, mano. Eu ia também. Não, você não. Você não. Tô chateado com você. O Edu falou que eu tô mais forte que você. Você viu hoje? Você ouviu? Seu nariz. Ele falou, pô. Eu vou embora. Ah, mano, desculpa. Falou. Bora na casa antiga lá com nós? Não, tô de boa. Eu pensei em buscar uma cadeira lá. Não, boa sorte. Não, vamos lá. Não, eu vou. Tchau. Não me larga, me deixa. Tchau, amigo. Tchau, amigo. Boa noite. Boa noite. Tchau, rapaziada. Boa noite. Deixa o like. É isso. Perdemos a primeira oportunidade que a gente podia pra conhecer o Sebum, mano. Eu queria ter ido conhecer ele. O Ramon ainda acho que eu vou conseguir conhecer, né? O segundo Renan falou pra mim que vai conseguir. Vamos ver, né? Então é isso. Esse foi o vídeo aí. A gente foi visitar o Chris Brown. Depois a gente era pra ir pro Mr. Olympia e não deu certo. Tô chateado com isso. Mas tá bom. Vai ter outras oportunidades. Agora eu vou me despedindo de vocês. Se vocês curtiram o vídeo, já sabe. Deixa aquele like. Valeu, falou.